E salve, salve galerinha, mais uma vez! Coveiro Gamer novamente na área. O que que aconteceu hoje, Coveiro? Endoidou? Pirou de vez? Terceiro vídeo? Não é não, galera, eu tenho que mostrar os glitches novos aí, né? O que está funcionando, o que não está, tem que mostrar. Não é verdade? Os amigos sabiam aí como fazer. Ainda ontem um amigo me perguntou sobre esse glitch aqui. E eu não sabia dizer ao certo se estava funcionando ou não. Falei para ele que ia testar e vi que não estava funcionando mais, que o amigo estava sendo expulso do veículo. Daí vi no canal do tiozão Noob hoje, fera monstrão aí do GTA, descobri um novo método aí para estar bugando novamente e conseguindo aí fazer os carros modded. Então, venho trazer aqui para vocês o método. Beleza? É isso aí. Vamos lá. Ó, procedimento padrão, né? Procedimento de sempre. Restauração no bunker. Tal. Olha o serviço no mapa, ver se está tudo aparecendo, tudo direitinho. Tá aparecendo, né? O serviço bugado. E ajuda de um amigo, nosso amigo tá ali, então nós vamos entrar no serviço aqui. E o tiozão Noob fez essa grande descoberta aí, mais o Will, parceiro do tiozão aí. Um abraço aí também para o Will. Duas cabeças pensantes aí resolveram a parada, né? É isso aí. Da comunidade, é nóis, tamo junto. Então eu vou entrar aqui, ó. Arena de guerra. Vamos puxar o celular, né? Puxar o celular, seta para a esquerda. Vamos aqui, ó. Arena de guerra. O amigo entra no carro. Certo? Vamos colocar aqui, ó. Amigos da sessão. Vamos jogar com amigos da sessão. Quando ele receber o convite, vai ficar carregando. Quando ele receber o convite, ele vai aceitar. E eu vou apertar a seta para a direita ao mesmo tempo, para ir para a oficina. E aí o esquema é aquele mesmo. Vou ficar apertando X sem parar. Quando sair meu dinheiro, que descontar a melhoria, eu aperto Option e vou na PlayStation Store. Tá? Na tela de cartões. Beleza, galera? Então vamos lá. Ó, procurando. Vamos para a prática, né? Já falei a teoria, agora vamos para a prática. Ó, o serviço já chegou lá para ele, já me avisou. Então vamos lá. 1, 2, 3, ele aceita e seta para direita. Ele aceita e eu aperto seta para direita. Vamos lá, Will. O amigo do tiozão. Ai, ai, vamos lá, Robson. Vamos nessa, meu camarada, meu brother, meu parceiro de todas as horas. Aceita aí. 1, 2, 3. Vamos lá, ó. Aí, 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 aí. X, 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 sem parar. Descontou o dinheiro, PlayStation Story. Beleza, vamos lá. É isso aí, galera. Não tem problema se der esse bug aqui não, viu? A minha PlayStation Store, tiozão, é bugada igual a sua, viu? Fica assim também, ó. Toda a vida carregando. Só por Deus. Vou dar um corte e já volto com você, que isso aqui leva uns 2, 3 minutos. Beleza, pessoal. Deu mensagem de erro. Agora eu vou confirmar. Agora acessa, quer ver? Só na segunda vez que acessa. Não é não, tiozão? A do tiozão também é assim. Bugada igual a minha. Agora eu saí, ó. Bolinha, bolinha, não descontou lá, tá vendo? Não modificou, aliás. Saí do veículo. Pronto, aparecia em cima do carro. É isso aí. Agora é só ir lá no serviço bugado. Beleza, galera? É o novo método aí, ó. Pra tá continuando a fazer seus veículos modded. Aí, ó. Seta para a esquerda.
para que o carro não suma mais. Fantástica descoberta aí, hein? Aí, ó. Topzera, show de bola. Agora é só ir lá buscar o carro que você quer modificar. Eu não vou fazer porque praticamente todos os veículos meus já estão modificados. Então, se eu tiver, ainda vou ter que buscar de alguma garagem, trazer pra cá, é aquela coisa toda. Então, o método é esse aí. Beleza, galera? Vocês já deixam os veículos aqui, ó, que vocês querem fazer deles veículos modded, né? Eu tenho todos aqui já, inclusive na garagem 1 também, da oficina, na garagem 2. É os carros. Nossa, eu fiz um. Eu fiz um pancadão de carro mod aí. Aproveitei mesmo esse glitch aí do bandido. Beleza, galera. Então é isso aí, ó. Novo método funcionando. Descoberto aí pelo tiozão Noob e o Will. Beleza, galera? Amigo do tiozão. Então é nóis. Créditos a quem merece créditos. Não é verdade? É isso aí. Um abraço a todos, espero que vocês aproveitem bastante o glitch. É nóis, tamo junto, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Coveiro Gamer com vocês e eu fui! Topzera, show de bola, galera!